Resumo da novela, Quando Chama o Coração, capítulo de quarta, de 13 de setembro de 2023. Lembrando que o resumo pode sofrer alterações de acordo com a edição feita pela emissora. Quando Chama o Coração, capítulo de quarta-feira, 13 de setembro de 2023. Abigail e as outras viúvas ficam chocadas e tristes quando são notificadas pela Tea Pacific Northwest Mining Company de que serão despejadas de suas casas de propriedade da empresa para dar lugar a novos mineiros recrutados. Elizabeth está desesperada para ajudar as mulheres, enquanto Abigail fica furiosa e reúne as viúvas para encontrar uma solução. Jack incentiva Elizabeth a encontrar uma brecha legal, e ela pede ajuda de seus alunos preocupados para pesquisar suas opções. Enquanto isso, adotando uma abordagem diferente, Abigail conduz as viúvas ao escritório de Henry Gou vestidas com roupas de mineiro, explicando que elas trabalharão nas minas, se isso significar poder ficar em Coal Valley, a única casa que conheceram. Gowen concorda relutantemente em permitir que as viúvas de Coal Valley trabalhem na mina, dizendo-lhes que devem limpar os escombros da mina até o prazo de despejo, para poderem permanecer em suas casas. Depois de dias de luta nas minas, as viúvas desesperadas estão prestes a desistir, mas quando Elizabeth percebe o quanto Coal Valley significa para seus alunos e suas famílias, ela ouve os conselhos de Jack e decide arriscar perder tudo para ajudar a cidade que ela passou a amar.